Gente, vim aqui, né, encerrar o vlog pra vocês, um vlog de faxina. Eu não falei nada durante o vídeo inteiro, gente, mas eu vou tentar fazer umas partes aí pra pôr no começo, pra falar oi pra vocês, né. Então, se não deixou o like, deixa o like. É, eu joguei uma água no carro, só pra tirar a poeira, gente, nada assim lavar, né. Só pra tirar a poeira, joguei uma aguinha aqui também. Ali, lavei o tapete, deu o tapete secando aqui, ó. Vocês tanto me pedem de vídeo de faxina, gente, tá? Vídeo de faxina. Que antigamente eu fazia com frequência, né? Agora eu quase não faço. Mas eu vou voltar a fazer, que vocês gostam, vocês assistem, então, né? É isso. Ó, o sofá, gente, vocês viram que eu aspirei ele, ó. E depois eu passei um paninho com água sanitária, tá? E meu esposo, gente, ele tá desmontando esse guarda-roupa. Por quê? Porque esse guarda-roupa só dá problema, oh, meu Deus. Ó a bagunça aqui, ó. Só dá problema. O banheiro, gente, eu não mostrei, mas só que eu limpei, tá? Eu ia lavar o banheiro, mas, ai, eu cansei demais já, gente. Nossa, eu fiz muita coisa, então eu vou agora descansar, né? Senão o corpo da gente não aguenta, né, gente? A gente tem que tomar cuidado. Ó, aqui a pia eu lavei com Pinho Sol ali, ó, que ele é muito bom também. Tanta água sanitária é bom. O vaso eu passei álcool depois, passei álcool aqui na pia. Passei álcool aqui na tomada, onde a gente, né, acende tudo. Mas tá limpinho. O chão também, eu joguei um pincel. E é isso, gente. E é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Os sensores. Que eu limpei tudo. Ó, o barulho da fuedeira. Aqui, ó, eu não coloquei lençol ainda, tem que pôr. Como vocês viram, eu estendi essas roupinhas basiquinhas que tava ali na máquina. Eu não tô deixando juntar mais, gente, porque é uma, sabe? É uma coisa quando deixa juntar muita roupa. Nem meu varal cabe. O banheiro também limpei, mas não mostrei, ó. Tá limpinho. É sempre bom manter limpo. Aqui onde era o quarto da minha sogra, acho que eu deixei ligado ali. Eu mutuei tudo, gente, ó. Vocês falam, Rafa, mas credo, fica feio. Por enquanto tá assim, mas já já essa caminha vai sair daqui, esse colchão. Aí vai ficar um lugar mais, né, organizadinho com os brinquedos. E aí eu limpei o chão aqui também, abri a janela pra entrar um ar. Né, ó, lá fora o dia tá... O dia tá lindo lá fora, gente. Aí eu fechei essa porta porque tá muita poeira. E os carros passam que passa, não é lambendo no chão, gente. Tem que tirar o aspirador do sofá. Esse sofá, gente... Vocês não veem eu limpando? Rafa, mas você não limpa esse sofá? Eu limpo sim, ontem eu limpei, tá? Do mesmo jeito que vocês viram fazendo aquele, eu faço nesse, tá? É, se der certo um dia de eu mostrar os dois ao mesmo tempo, vocês vão ver. Eu sempre limpo um de cada vez, entendeu? Mas eu limpo esse aqui com mais frequência, ó. Porque ele fica de frente com a poeira ali, vem poeira lá da rua. E aqui eu limpei essa mesa, ó. Limpei as cadeiras como vocês viram. Bem bonitinha, limpei o órgão. O órgão eu limpei ontem, limpei hoje. Sempre tem poeira, gente. Minha sala é assim, ó. Se você reclamar, Rafa, você não mostra a sala, por quê? Não, por nada não, gente. Porque é um costume. Só vou mostrar todos os cômodos da minha casa, o vídeo fica... Oi. Que legal. Ah, minha filha, você cortou? Não, minha filha. Como... Gente, a criança cortando rabicó. Depois a gente procura o rabicó, não acho. Aí a cozinha, gente, ó. Pizinho tá limpo. Tudo limpinho, agora só pode fazer almoço, né? Eu resolvi limpar a casa antes do almoço, pra depois ficar em paz, gente. Sem se preocupar com limpeza, sabe? Mas tá tudo limpinho, ó, o chão. Aqui é pia, né? E essas laranjas estavam caindo no chão, vou lavar. Vocês viram, né, o catano? A mistura daqui... Gente, realmente eu tô gostando mais do frango que o meu esposo faz, sabe? Porque o frango que eu faço é bom, sabe? É. Mas é isso, tem arroz pronto, ó, da janta. Vou encerrar o vídeo por aqui. Meu sofá, gente, ficou limpinho, ó. Bem cheirosinho. Pra você saber que ele ficou sem pó, só você bater a banana, se sair pó, é porque ainda não tá limpo. Agora, se não sair nada, porque tá limpo. Ele tá limpinho. Coloca sanitária, tá chique no último. Como é que eu faço com essa tranqueirada? Que tranqueirada? Coisa mais linda, a câmera mentira. Se ficar jogando, eu vou embora. Esses aqui, vixi, nossa, meu Deus do céu.
Eu quero. É que homem, gente, não sabe organizar as coisas. Eu vou jogar.